Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula de programação orientada a objeto. E na aula de hoje a gente vai falar de um recurso extremamente importante da orientação a objeto, que é a herança. Como o nome já sugere, né, a herança é você ganhar ou herdar alguma coisa de alguém. E isso a gente aplica, tá? Dentro da orientação a objeto, um dos recursos mais usuais aí que a gente tem dentro da orientação a objeto, né? Então vamos começar a entender esse contexto primeiro, tá? E depois a gente aplica na prática. Bom, então, como eu estava dizendo, a ideia da herança é você ganhar, herdar algo, tá? Então como assim ganhar? Você não tem nada e de repente você ganha, e a partir daquilo ali você consegue trabalhar novos elementos. Como assim, Alexandre? Vamos tentar entender criando um pequeno diagrama. Só apagar isso daqui e tá pronto, assim dá pra ver. Imagina, por exemplo, pessoal, que a gente tem a nossa tradicional classe veículo. O que que a gente tem na nossa classe veículo lá? A gente pode ter alguns atributos aqui, deixa eu pegar aqui no bloco aqui, só pra gente ir conversando de lado, pra gente poder falar aqui, né? Então, o que que a gente teria, tá, em veículo? Né? O que a gente poderia ter dentro de veículo? A gente poderia ter lá placa, sei lá, chassi, cor, opa, cor, ano, modelo, fabricante, que mais? Ah, suficiente aqui, né? Ah, dá pra gente entender. Placa, chassi, cor, ano, modelo, fabricante. Veja bem, pessoal, se a gente criasse uma classe, né, chamada veículo, eu conseguiria instanciar esse tipo de objeto e esse tipo de objeto? Sim, a gente conseguiria, concorda? Porque veja só, aqui o sedã, ele vai ter uma placa, ele vai ter um chassi, ele vai ter uma cor, ele vai ter um ano, ele vai ter um modelo, ele vai ter um fabricante. Muito bem. E aqui, a motocicleta, ela também vai ter uma placa, ela também vai ser vai ter um chassi, ela também vai ter uma cor, ela também vai ter um ano, ela também vai ter um modelo e ela também vai ter um fabricante. Então, olha só que legal. Né? A gente acabou de fazer uma abstração aqui da nossa modelagem veículo, né? E a gente está conseguindo aí, né, puxar esses dois elementos, tá? Legal, sem problema algum. Muito bem. Agora vamos pensar o seguinte. Vamos supor, tá, que a gente precisa fazer o seguinte. A gente precisa de mais umas características aqui. Quantidade de portas e, sei lá, estilo, ou sei lá, uma outra característica, seja da moto, ah, estilo tá bom. Vamos ver agora, o que que acontece ali? O primeiro cara da esquerda, o nosso sedã ali, ele continua tendo placa, chassi, cor, ano, modelo, fabricante, quantidade de portas, 4 portas. E o estilo? Ele não tem estilo custom, trail, roadster, speed, né, superbike, ele não tem esse estilo. E o outro cara da direita, né, a motocicleta agora, ela continua tendo placa, chassi, cor, ano, modelo, fabricante e quantidade de portas? É zero? Ah, quantidade de portas é zero. E o estilo ela tem. Nesse caso aqui é uma café. Uma café racer. Está aparecendo uma café racer aqui no desenho. No desenho estilizado aqui. Uma café racer. Muito bem. Será que está certo isso que eu falei? Não, isso está errado. O que eu falei ali, ó, que o carro, quantidade de portas 4, ok,
E o estilo, sei lá, não teria, né, estrada. Mas carro não tem esse estilo de estrada. Então, na verdade, não é que ele não tem esse valor que serve para ele. Ele não possui esse valor. E a moto? Quantidade de portas, a gente falou zero. É zero a quantidade de portas ou ela não possui portas? Acertou quem pensou aí que não possui portas. Ela não possui portas, então não é zero, é diferente. O estilo ela já tem. Café Racer aqui no caso do nosso desenho. Tá? Então veja bem, o que, que aconteceu agora? Enquanto a gente não havia colocado, né, esses dois amiguinhos aqui, estava tudo lindo, tudo maravilhoso. E agora eu coloquei esses dois caras, só que veja bem, essa quantidade de portas é específico para objetos que sejam carro. E o estilo é uma característica, um atributo específico para motocicletas. Um não se aplica ao outro. Ah, é fácil, Alexandre. Então aqui eu mudo de veículo para carro, copio e crio aqui o moto. Tá. Computacionalmente isso vai funcionar, é verdade. Eu até concordo com quem pensou fazer isso. Mas é meio burro, né? Por quê? Olha só. Porque, olha, placa, chassi, cor, ano, modelo, fabricante. Aí a gente já tem 6 atributos. Então a gente já tem 12 métodos aí, setters e getters, que a gente vai estar replicando. E será exatamente o mesmo método. Então o que, que a gente faz, na verdade? Então, na verdade, a gente vai criar o método, manter o método veículo, tá? E o método veículo, o que ele possui? Ele possui o que é genérico, o que é geral, o que serve para todas as classes que eu quero criar. Todas as minhas classes, no caso ali as duas, carro e moto, possuem essas características, certo? Não tem discussão quanto a isso. Então, ela é genérica ou generalista. Ela é comum a todas as classes que vão ser criadas. Isso é chamado de superclasse ou classe pai. Tem outros nomes também, mas acho que esses dois é o mais comum. Superclasse ou classe pai. Tá? E aí o que, que a gente vai fazer? A gente vai criar a especialidade, o nível de especialização. A gente vai criar a outra classe, então agora sim eu crio carro a partir de veículo, tá? Herdado de veículo, e isso vai ser para nós a subclasse ou a classe filha, mais comum esses dois nomes. E o que, que é a classe filha? A classe filha que herda as características possui, as particularidades, o nível de detalhamento, tá? Então, o que ela vai ter aqui no caso de carro? Quantidade de portas. Como nós estamos falando que isso daqui está sendo criado por herança de veículo, o que significa dizer, então, que ele vai ter as características, aqui a gente está colocando atributo, mas serve também para os métodos, tá? Por exemplo, se eu tivesse aqui método ligar e desligar, certo? Como métodos. A nossa classe veículo vai herdar todas essas 6, esses 6 atributos, mais os 2 métodos aqui ligar e desligar. Tá? E ele vai ter mais as características do nível de especialização dele. Poderia ter lá a quantidade lá e abrir porta. O método abrir porta. Então, parando para pensar, quantos atributos, quantos métodos o nosso carro tem? 7. Por quê? A especialização, quantidade de portas e os outros 6 que ele está herdando lá em cima. Placa, chassi, cor, ano, modelo e fabricante. Quantos métodos ele tem?
fora os setters e os getters, né? Ele tem três, por quê? Ele tem o abrir porta, que é uma especialidade dele, é só ele que possui, e mais o ligar e o desligar, que ele herdou, ele ganhou. E a moto? E a moto, Alexandre? A moto também herda de veículo, né? A moto também herda de veículo. O que ela vai ter? Ela vai ter lá o estilo, né? E ela pode ter lá, sei lá, empinar, método de empinar, que é só dela. Então, quantos atributos a nossa classe moto tem? Tá? Ela tem 7 atributos. Por quê? Porque ela tem um estilo, que é só dela, porém ela herdou, tá? Ela herda, ela está ganhando essas características, tá? Lá de veículo. E ela tem 3 atributos, que é o empinar e os que ela herdou por herança, ligar e desligar. Então, o que que acontece com isso, pessoal? Percebam que o nosso código fica muito menor. Tá? Por quê? Eu vou... O que é comum, né? Eu não repito nunca. Eu faço uma única vez. Isso vai ter implicar em quê, então? Meio óbvio. Ele vai implicar num código menor, consequentemente mais fácil de dar manutenção, tá? E também mais rápido, com mais segurança. Por quê? Imagina lá que eu mudei qualquer coisa aqui, ah, mudou a placa, né? Agora a gente está mudando a placa, né? Aquela desgrama daquela placa nova, que a gente tem aquele modelinho novo, nem sei como é que é a sequência de letras, acho que é 2 letras, 1 número, outra letra e 3 números, se eu não me engano, uma coisa mais ou menos assim. E aí muda o jeito ali da quantidade de caracteres ou espaçamento, então eu tenho que mudar. Então eu mudei aqui, já vai mudar nos dois filhos. Já muda nos dois filhos. Tá? Então isso facilita muito. E aqui a gente tem só 2, né? A gente só tem 2 subclasses. Imagina que a gente poderia criar mais subclasses aí. Eu poderia pegar e criar lá o caminhão herdando de veículo. Veículo. Tá? Eu poderia lá criar uma classe, sei lá, ônibus, a partir de veículo. Veículo não. Veículo. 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 Não, agora escrevi certo. Sei lá, o que a gente pode ter mais aqui? Caminhão, ônibus. Sei lá. Lancha. Lancha não tem placa, né? Mas ela tem número de identificação. A gente muda ali para número de identificação. Não sei se lancha tem chassi, mas número de ID, pronto. Né? Então aí dá certo, olha só. Veículo. Veículo. Herdando de veículo. E vai embora, sei lá. Você pode criar o over. Over. Craft. Né? Você pode ter lá o submarino. Submarino nuclear, a classe herdada de veículo, né? E olha só, muito bem, isso não tá, aqueles caras lá, né, vai, não, tá, não vai estar tá se repetindo. Então olha só, só aqui eu teria 12 métodos, né, aqui eu tenho 12 métodos, então 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84 métodos, que seria exatamente o mesmo. Seriam exatamente o mesmo. Isso só dos setters e getters, né? Nem estou contando ligar e desligar e alguma outra coisa que porventura possa ter. Perceberam só como é que ficou bem menor o nosso código já aí, nessa brincadeira? E, consequentemente, como a gente disse, muito mais fácil de ser identificado. Né? Muito mais fácil de ter uma manutenção posterior. Tá? Muito mais fácil de ter uma manutenção posterior. Isso nos vai reduzir o tempo de codificação, o tempo de manutenção, o tempo de projeto, né? De depuração, né? Consequentemente, né? Quando a gente está com... A gente, de vez em quando a gente está codificando, a gente comete um erro, né? Então, olha só, vai diminuir o tamanho desses erros, aí, a quantidade de erros, por quê? Porque o nosso código está
otimizado. Então, dessa forma, a gente ganha tempo. Tá? Então, a ideia da herança é essa, basicamente. Eu criar uma classe, uma superclasse ou uma classe pai genérica. Ela é genérica. Tá? A superclasse, ela é genérica. O que significa dizer isso? Ela vai servir de base para todas as classes que serão criadas a partir dela. O que a superclasse contém? Todos os atributos e métodos que são comuns a todos esses caras que a gente vai querer construir. Se tiver uma coisinha lá, eu tenho 7 caras ali. Quantos a gente estava criando? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acertei. Vamos supor que eu tenho 7 subclasses, que é o que a gente iria criar aqui, né? Aí só numa que o submarino nuclear, né? Teria que falar aqui que o tipo de combustível, se é plutônio, se é... qual que é o tipo de combustível. Só tinha pra ele, tá? As outras não tem. Não posso colocar aqui, né? O tipo de material... Só não tá... Não, é o contrário, né? Só ela que tem, né? Só ela que tem. É verdade, não dá certo aí. Então aqui é potência do motor, ó. Potência do motor, porque... Então, potência do motor. Mas vamos supor que dela não é motor, é reator. Então ela não tem potência de motor no submarino nuclear. Só ele que não tem potência de motor. Né? Não sei se é assim, tá, pessoal? Mas vamos supor que no nosso exemplo seja. Só o submarino nuclear que não tem motor, ele tem reator. Né? A potência tem que ser do reator, a potência não é do motor. Ele tem, mas não posso usar o mesmo campo? Não, porque ele não tem esse cara, ele tem outro cara, tá? Então, todos os outros 6 possuem a potência do motor, só ele que não. Então isso não é genérico, ele não pode ficar aqui. Ele teria que entrar em cada nível de especialidade. Potência... potência do motor. E assim vários outros. Puxa, Alexandre, mas eu vou repetir 6, né? Aí talvez seja melhor essa classe não ser criada. Aí você vai ter que ponderar aí na sua abstração, né? No mini mundo que você está criando. Aí você vai ter que analisar e verificar o que é interessante e o que não é interessante. Tá? E tudo vai depender do contexto do mini mundo que você está modelando aí. Né? Muito bem. Então, a superclasse, ela é genérica. Ela serve de base, tá? Ela vai servir de base para. Ela vai servir de base para a criação de outras classes. Quais outras classes? As subclasses ou as classes filhas. O que, que elas são? A subclasse ou a classe filha é uma especialidade. Especialidade. Ela é uma especialidade. Então, o que significa dizer isso? Que ela é detalhada. Ela detalha características que é só dessa classe. Mas, como está sendo criado por herança, tá? Como está sendo criado por herança, tá? Tudo isso vai ser herdado. Então, o meu carro vai possuir o número do ID, o chassi, a cor, o ano, o modelo, o fabricante, quantidade de portas e potência de motor. E métodos, ligar, desligar... e mais o abrir porta. E, logicamente, os setters e getters aqui, né, pessoal? Né? Aqui vai ter também os setters, né? Os setters, né? E os getters, né? Ele vai herdar também. Então, quer dizer, eu vou ter lá o set número de chassi e o get número de chassi. O set ID e o get ID. Então, o meu carro automaticamente também vai herdar o set ID, get ID e por aí afora. Muito bem. Então, basicamente, essa é a ideia. Eu tenho uma superclasse, né? E eu crio a subclasse. Carro gasolina ou carro moto. Ou a classe pai e a classe filha. São dois termos bastante comuns, né? Bom, aqui é o texto do que eu estava falando até agora, né, pessoal? A ideia da herança, o mecanismo do O, né? E isso a gente já falou anteriormente também, né, pessoal? Isso não é da linguagem C, é característica da orientação ao objeto, tá? Então, isso é genérico. Em qualquer linguagem de programação que aceite, né, o paradigma de orientação ao objeto, tá? Você consegue programar utilizando o recurso de herança. Claro que aí a escrita, como ela é implementada,
depende da sintaxe da linguagem, né? É, e tem, normalmente tem uma diferencinha, PHP, do Java, do Delphi, do C++, do Python, e vai embora. Então, na verdade, aí, tá? A ideia é de criar, então, uma nova classe a partir de classes já existentes, né? A ideia é reaproveitação de código, diminuição do trecho, tornando mais eficiente, mais leve também, né? Não havia falado isso, mais leve, né? Tá? E as nossas classes, as nossas subclasses ou classes filhas que herdam da classe pai, tá? Elas herdam os atributos, os métodos, os relacionamentos, tudo que o pai tiver, ela ganha também, tá? Ela herda também. Parará, parará, parará. Aqui dos privates e public, depois na sequência eu falo sobre isso daí, tá? Então aqui, olha só, se eu tivesse lá mais uma ideia de um exemplo, se eu tivesse lá uma classe pessoa, né? Então o que que a minha classe pessoa tem aqui já numa modelagem mesmo, né? Ela tem lá uma string nome, origem e poder, três atributos. Ela tem lá um construtorzinho chamado pessoa, ela tem lá um aumento de poder, um número fone, novo fone, tá? E o meu super-herói? A gente tem uma subclasse ou uma classe filha chamada super-herói, criada a partir de pessoa. Então o que que ela tem lá? Ela tem o alter ego dela, né, do super-herói, e um grau de aumento do poder dele, né, quando ele está apanhando muito. Já percebeu que o super-herói, sempre quando ele está apanhando muito, quando ele está para tomar a última porrada, ele fica nervoso, ele lembra da justiça, alguma coisa assim, e o poder dele duplica, triplica, quadriplica, não falha, né? Então, olha só. Então, é uma outra especialidade dele ali, e aí ele tem o construtor dele que cria tudo, e ele tem lá um ataque. Então, quais são os atributos do meu super-herói? Olha, ele tem, na verdade, 5 atributos. Por quê? Nome, origem, poder, alter ego e grau de aumento. Porque ele herdou esses caras aqui. E quantos atributos ele tem? Me responde aí no chat. Rápido, sem pensar. Pensando no que a gente está vendo aqui. Poxa, ninguém respondeu. Que pena. Né? Ele tem 6. Por que 6? Né? Porque é o pessoa, o construtor da superclasse, o aumento de poder, o novo fone, o número fone, o super-herói construtor e o ataque. Ele herda também os métodos. Mesma coisa o super-vilão. Né? Então ele tem um super-vilão sem que se preze, sempre tem um ajudante, né? E sempre tem uma super-arma. Pode ser um super-poder também, né? Mas normalmente é uma super-arma. Né, que ele vai, que ele define, né? Naquele episódio especificamente, ele sempre cria uma super arma aqui para poder. E coincidentemente, sempre quando tem uma super arma, o herói está testando alguma coisa, né? Isso me lembra do Batman da TV. Alguém já assistiu Batman da TV? Pode assistir Batman da TV antigo, né? Você dá risada. E olha lá. Então tem 2 atributos e mais 2 métodos, que é o construtor do supervilão e o grau de malvadeza dele, né? O grau de malvadeza dele, né? Quando eu tô dando risada, que eu tô lembrando de episódio do Batman da TV, pessoal. Falei isso, ficou me vindo na cabeça aqui um monte de imagem. Olha só. O que o super vilão vai possuir então? Ele vai possuir os atributos herdados, nome, origem e o poder, e mais a especialidade dele, o ajudante é super arma, tá? E quais são os atributos, perdão, os métodos do super vilão? Os 4 métodos que aqui está na tela herdados e mais os 2 dele também, ele vai ter 6. Então ele, tanto o herói quanto o super vilão, eles herdam, eles ganham tudo que a pessoa tem. Só que eu vou implementar o código de pessoa uma única vez. Então eu vou minimizar bastante a minha codificação. Tá? Aqui já falamos estender, criar hierarquias que herdam, né? A gente já deu os motivos aí da criação da classe, né? Aqui então, só para a gente representar, olha só, a superclasse é a superclasse, né? Pensando. Então, a superclasse, perdão, que está lá em cima, ela é genérica, ela é a generalização, ou seja,
ela é o que é comum para todo mundo, sem exceção, pessoal. Isso que a gente tem que sempre que lembrar. Eu não posso ter nenhuma exceção, tá? Não posso ter. Tenho 10 classes. Poxa, tem um atributo que serve para 9 classes, só não serve para uma. Aí esse eu deixo como zero, como nulo, como em branco. Não, está errado. Tudo que está na superclasse, no genérico, tem que servir para todos. Servir valorado, né? Zero, nulo ou branco não é valor, tá? Acredito que ficou claro isso, né? E a subclasse, que é a especialização, o nível de especialidade que a gente tem. Então, o que que é? É o detalhamento, que é o que difere na prática, né? A classe A da classe B. Tá? É o que difere, né? As características baseadas, que uma boa base vai ser igual, porque eles estão sendo criados a partir de herança, é o que difere a da esquerda da direita, é o que difere o carro da moto, e por aí afora. Bom, aqui a gente pode, existe algumas coisas, né? De criar uma herança de herança. Isso daqui a gente não vai falar exatamente agora, em algumas linguagens permite, tá? No Cesão dá para a gente fazer isso. No Java não dá exatamente para a gente fazer isso, na verdade a gente tem que criar implementos, então não dá para fazer exatamente uma herança da herança, mas o conceito existe. Eu tenho lá uma conta bancária, tá? Eu tenho uma conta bancária, então minha superclasse, tá? Genérica. Ah, o que que eu poderia ter lá na conta bancária? Ah, eu poderia ter lá o número da conta, a data de criação e o nome do amiguinho que abriu a conta. Aí beleza, a conta corrente, né? Eu poderia ter lá o limite da conta corrente, né? O da poupança, o saldo depositado, né? Aí eu poderia, da conta poupança, criar duas subclasses, aplicação de curto ou de longo prazo, né? E aí poderia estar criando lá algumas características de curto prazo, qual que é a taxa, a de longo prazo, qual que é o tipo, ou sei lá, quais que são os riscos, né? Aí já não é muito minha praia não, criar essas coisas de mercado, de aplicação, mercado de ações. Se fosse, eu estava ganhando dinheiro, né? Mas eu poderia criar subclasses, tá? A gente poderia criar subclasses aqui, mas não é, é um conceito da orientação, mas aí não é aplicado em todas as linguagens de programação exatamente assim, tá? Aqui a mesma ideia, né? Na orientação que a gente poderia ter vários, então imagina lá, só para a gente ilustrar vários desenhos, né? Eu poderia ter lá funcionários, salário, nome, aí eu tenho lá herdando de funcionários, eu poderia ter gerente, diretor e presidente. Aí eu poderia lá diretor de RH ou diretor de TI. Então eu poderia criar várias ramificações aí na nossa herança, né? Na nossa herança, tá? Então aqui é uma herança múltipla, né? Tá? Algumas linguagens permitem, como eu disse, herança múltipla, como C, outras não, como é o caso do Java. O Java dá para fazer uma pequena adaptação, mas não é uma herança. Tá? Não é exatamente uma herança, mas isso é uma outra conversa, uma conversa para o próximo next season, né? Na próxima temporada, em outro filme, em outra série também, né? Tá? O que mais que a gente não falou aqui? Vamos ver. Aqui é a criação, aqui é um exemplo de criação, vamos fazer na prática isso daqui? Bom, dá até para a gente falar aqui, ó. Classe funcionário, tá? Então, a criação de uma classe funcionária aqui, tá? Eu não falei de public protect, mas eu já vou falar, na sequência eu já falo. Aí eu criei lá um void set nome, um bonificação, né? Credo, isso daqui tá muito feio, né? Bonificação 0.1. Pelo menos aqui para ficar bonito, né? Pelo menos no slide, né? Olha só. 10% de bonificação, bicho, tá 200%, né? Só aqui. Pelo menos aqui para a gente ver se consegue aqui, né? Funcionário, retornando o nome, etc e tal. E como é que eu crio uma subclasse? Então, isso aqui é a minha superclasse. É muito simples na linguagem C. Class gerente, 2 pontos, public funcionário. Olha só, eu estou criando uma classe gerente a partir da classe funcionário. Gerente é subclasse, tá? Já é subclasse. Só fazendo isso, claro que funcionário tem que existir, né? Eu já estou informando para o meu DevC, para o meu compilador depois, que isso será uma subclasse. A gente já vai fazer um exemplo na prática.
Atributos e métodos são herdados, podem ser acessados diretamente, né? A única coisa, pessoal, o que que acontece? Nós temos lá os qualificadores public e private. A gente já estava usando o public e o private, né? O que que acontece? Na verdade, a gente estava usando o public e private, mas a gente tem um outro cara que é o protect, tá? Então, o que que acontece aqui, olha só. Se eu tivesse criado aqui, ó, como private esses meus atributos, se eu tentasse aqui, né, no meu abrir portas, acessar diretamente aqui o número ID, tá? Não abrir porta, sei lá, meu número ID receber um valor qualquer, receber valor 123, isso eu teria um erro. Por quê? Porque eu falei que esse cara é privado, ou seja, somente os métodos desse cara vão poder acessar. Isso é o comum, tá? Isso é o comum. Agora, eu poderia criar como public. Como public. Opa! Public. Se eu criasse esse amiguinho como public, esses amiguinhos como public, isso daqui eu poderia fazer sem problemas algum. Porém, pelas regras da orientação objeto, atributos, métodos até pode ser public, tá? Os métodos até são publics. Mas o atributo nunca deve ser public, os atributos. Nunca devem ser. Tá? Eles não devem ser acessíveis a outra classe que não seja a própria aonde ele está declarada. Salvo em herança, quando existe alguma necessidade específica. Então, o que eu faço? Coloco como public? Não. Porque se eu deixar como public, mesmo outra classe que não seja filha do pai, tá aqui, né? É bastarda, não é filho do pai, né? Vai conseguir acessar. Então, o que a gente usa? O protect. Tá? O protect. Quando eu crio ele como protect, tá? Na classe pai, as classes filhas conseguem acessar, somente as filhas. Uma outra classe que não tem nada a ver com a estrutura de herança não irá conseguir acessar isso daí. Muito bem. Então, isso é bastante comum. Isso é o qualificador de tipo, né? Aqui eu acho que eu coloco um erro, ó, justamente para dar um erro. Então, olha lá, uma classe A, private int A, protect int B, public C. Então, o que que significa aqui na minha classe A, pessoal? Na minha classe A, o atributo A só pode ser acessado dentro da classe A. O atributo B, se tiver uma classe filha, ok. E o C é casa da luz vermelha, né? Todo mundo entra lá, não tem problema nenhum, não. Né? Então, olha só. Class B, uma classe B, a partir da herança da classe A. Então, se eu desse lá, public, int get A, retorna A. Não vai dar zica. Isso vai dar problema aqui, ó. Se é primeiro get A, ele irá dar problema para nós. Por quê? Porque esse cara é privado e eu não consigo retornar A. Agora, os outros aqui, int get B e get C, retorna B, retorna C, daria certo. Por quê? Porque B é protect. Então, uma classe filha pode acessar diretamente o atributo da classe par. Ok, é esse o nosso caso. E o public, qualquer um, se eu tivesse uma outra classe que não tem nada a ver com isso, ele também iria conseguir acessar sem nenhum problema, sem nenhum problema. Tá? Muito bem. O que mais? A reescrita de métodos, já vou aproveitar para falar sobre isso, tá? É o chamado override, tá? Ou sobrescrito, né? O que que acontece? Vamos supor que eu tenho lá um método herdado de uma classe, tá? Mas em uma classe específica, eu posso ter que reescrevê-la. Vou pegar aqui no nosso desenho aqui. Vamos supor aqui, ó, que o meu ligar, tá? O meu ligar é comum para todo mundo, né? É comum para o carro, para o moto, para o caminhão, para o ônibus, para o lancha, para o hovercraft, para o submarino nuclear. E vamos supor que o meu ligar é simplesmente virar a chave. Né? Imagina que o meu seria o algoritmo para eu virar a chave.
virar a chave, né? O meu ligar pura e simplesmente seria virar a chave, tá? Mas vamos supor que no submarino nuclear, tá? Não é virar a chave, será? É acender o pavio do reator, sei lá, né? Não é virar a chave, né? Então, eu poderia pegar no meu ligar aqui, tá? No meu ligar, tá? Do meu submarino nuclear, eu reescrevo ele. Tá? Eu reescrevo ele, eu faço a sobrescrita, ou o override, que é bastante comum a gente escrever isso, né? Sei lá o que vai ser, virar, sei lá o que eu falei que era, virar, acender o pavio do reator, né? Acender o pavio do reator. Como é que a gente faz um algoritmo para isso? Eu não sei não, gente, mas tudo bem, deixa só no Portugal aí, vai. Né? Não sei como é que a gente ia fazer um algoritmo para isso, tem que pensar. Então, o que vai acontecer, pessoal? Todas as outras seis classes, se a gente mandar ligar, o que vai acontecer? Vai virar a chave. Vai virar a chave. E nesse caso, como a gente reescreveu, quando a gente ligar o submarino nuclear, vai acender o pavio do reator. Não vai ser o virar a chave. Ele herda, porém, ele iria herdar, porém, a gente fez um sobrescrita, um override, tá? Na programação é muito comum, né? Quando a gente vai reescrever, override é a palavra que a gente escreve, a gente fala que vai ter um override. É, vai depender, mas muitas vezes, tá? No Java da vida, por exemplo, vai vir um override, né? Override, e depende da linguagem aí de programação, né? Tá? A única coisa que é, as assinaturas, ou seja, os parâmetros aqui são os mesmos. Então aqui eu não tenho nada, ó, né? Eu não tenho nada. Aqui eu também não tenho nada. Aqui se eu tivesse um parâmetro, então pelo vento, 20 segundos, né? Quanto tempo que eu tenho que virar a chave, né? Aqui eu teria que ter também na sobrescrita, né? 20 segundos. A assinatura aí tem que ser exatamente igual para ser uma sobrescrita, obrigatoriamente, tá? Tá? Então virar a chave, né? Por segundos, né? Imagina que tem esse parâmetro aí, né? Aqui eu tenho acender o pavio do reator por segundo. Como é que eu vou usar? Eu não sei, mas tem que ter o parâmetro. É o parâmetro aqui no nosso método. Cadê você no mouse? Vou ter o mouse aqui. O parâmetro tem que ser o mesmo, tá? Eu não posso mudar os parâmetros, senão não é sobrescrita, tá, pessoal? Oh, meu Deus. Esse cara aqui. Pronto, aqui. Então, tá? Aqui, ó, no caso aqui da sobrescrita, tá no gerente, ó, já tinha bonificação, né? O gerente mudou o salário só para 15%, ó. Tá? Então, o que vai acontecer? No pai, né, tava, a gente mudou para 2% pro funcionário, aqui no gerente é só 15%. Mentira, é sempre o contrário, né? Os gerentes, os diretores sempre tem um aumento maior do que a gente, né? Então tá lá. Bom, vamos ver isso na prática, pessoal. Vamos entender isso na prática. Então já estou com o meu dev aberto aqui, tá? Eu vou criar um novo projeto, file new projeto, é um console application. Vou chamar aqui de herança, tá? Herança. Herança tá feio isso daqui, né? Ah, herança, tudo bem. Eu vou criar aqui. Eu vou salvar aqui no meu documentos, PO. Eu vou criar uma pastinha aqui para ele, tá, pessoal? Para não ficar tudo separado. Herança. Opa! Herança, tá? Então, opa! Herança, tá? Herança. Herança.dev. Muito bem! Então, criei meu projetinho aqui, tá? Criei meu projetinho aqui, ele já criou o meu mesmo. Vamos começar a criar os nossos amiguinhos aqui, tá? Então, um novo arquivo, né? Vou salvar já esse cara aqui. Esse aqui vai ser meu classe. Vou chamar de quê? Type usuário. Vou fazer separadinho. Vou fazer o header e o CPP, né? Usando o conceito das aulas anteriores. Vou fazer separadinho aqui, ó.
T-usuário, type-usuário.h. Então aqui eu vou colocar os meus elementos, include, IOStream, include STD.io. Eu podia ter deixado isso pronto, né, para ganhar tempo, né, mas tudo bem, esqueci. Include string.h, né? Vou dar um. Então aqui, o que eu estou fazendo? Eu estou fazendo a minha classe pai, tá? A minha classe pai, né? Já vou pôr, porque vai que normalmente ele pede, né? Já vou pôr o meuzinho aqui também. Então eu vou criar minha classe pai. Então, class, vou chamar aqui de usuário, tá? Minha classe usuário. Muito bem. O que que a minha classe usuário vai ter? Eu vou ter privado, ou seja, esses amiguinhos aqui, somente eles vão poder acessar. Eu vou ter lá um nome, tá? Vai ter um chair, perdão. Um chair de nome de 50, né? E vou ter lá um chair apelido de, sei lá, apelido é curto, né, pessoal? Então é 20, tá bom. Tá bom. E aí eu vou ter agora public. Por que public? Porque as outras classes vão poder acessar. As outras classes vão poder acessar. Então, os atributos serão privativos. Né? Então, vou criar meus elementos, void nome, tá? Chair de texto, no nosso protótipo, void set apelido, chair de texto, né? Os nossos setters, os nossos getters, chair de getName, opa, getName, chair de getApelido, tá? Vou criar algum método aqui, senão não vai ter nada, né? Vou fazer void exibir usuário. Muito bem, para não ficar com o mesmo nome ali depois, deixa eu dar um enter aqui para eu rolar minha tela. Muito bem, tá, então aqui é o nosso, aqui simplesmente o nosso, nossa criação, tá, nossa criação. O que, que a gente vai ter que fazer então? Agora aqui é o nosso setter, desculpa, nosso header, né? A gente vai ter que criar o nosso CPP, tá, nosso CPP. Então vou criar um novo cara aqui, new file. Tá? E aqui vai ser, vou chamar, vai ser o meu tusuário.cpp. tusuário.cpp, tá? O que que eu vou fazer aqui, né, no meu usuário? Tá? Eu não sei se vai dar problema aqui, hein? Pessoal, vou fazer um teste depois, eu vou fazer tudo no CPP, tá? Eu vou pegar isso daqui, ó, vou jogar pra cá, depois a gente faz uma segunda versão, que eu tô pensando num problema que vai poder dar aqui, tá? Então, eu vou fazer tudo depois, eu separo pra vocês. Então, vamos lá. Vou pegar o meu CPP aqui, né? E vou criar os meus elementos. Void, usuário, né? Set, nome, tá? Chair de texto. Opa! Chair de texto. Então, o que esse cara vai fazer? String copy, strcpy, nome, vírgula, texto. Aí recebeu o valor, aqui escrito errado, nome, vírgula, texto, né? O que mais? Eu dei enter lá no outro, aqui não tem enter. Deixa eu rodar a tela. Oi! Oi, aqui, void, obrigado. Então, void, opa, de novo, void, usuário, né? Usuário, set apelido, chair de texto, str, cpy, de nome, vírgula, texto. Aqui não tem novidade alguma, vocês já enjoaram de fazer isso, né? Tá? Os nossos getters, tá? Chair de usuário get nome, ele simplesmente vai return nome,
né? Retornando o nome, chair, asterisco de usuário, get apelido, retorna, return, apelido. Muito bem, aqui não tem novidade alguma, e aí só fica faltando aqui o nosso void usuário, exibir usuário, tá? Que é simplesmente para mostrar os dados da amiguinha. Eu não vou frescalhar aqui, não, porque fica muito comprido, né? rn/n, dados do usuário, né? Dados do usuário, barra n, cout, nome, concatenado com getNome, opa, getNome, concatenado com gl, cout, apelido, concatenado com get apelido em GL. Muito bem, tá bom por aqui, tá bom por aqui, só pra gente começar a brincadeira. Então, o que vai acontecer agora? Isso aqui, tá? Isso aqui é a nossa classe par, tá? A nossa classe par. Então, a gente quer agora, tá, pessoal? A gente quer agora criar, tá? Criar um construtor, criar uma subclasse, melhor dizendo. Duas subclasses. Vamos pensar que a gente vai criar aqui, a gente está criando aqui um administrativo para um game, para um jogo, tá? Então eu vou ter dois tipos de usuário. Eu vou ter o usuário que é jogador e vou ter o usuário que é ADM, administrador, tá? Então dois tipos de usuário. Então vamos criar uma nova classe aqui, vamos criar mais uma classezinha aqui, tá? Então novo arquivo fonte. Tá? Quero adicionar o projeto atual, sim. Vou salvar. E aqui vai ser o meu T jogador. Jogador. Bom, CPP. Ah, vou fazer uma só depois a gente separar. Tá? E o que eu vou fazer aqui então dentro, tá? Dentro da minha classe jogador? Tá? Eu vou criar ela, toda ela. Então, aqui, na verdade, eu vou criar uma classe filha. Então, eu vou criar aqui a minha classe filha. Jogador a partir da herança de usuário. Então, como que eu vou criar? Class jogador, dois pontos, public, usuário. Né? Então, já falei aqui para o meu DevC que isso é uma herança. Tá? Que isso é uma herança. E aí, então, o que vai acontecer? Tudo que está aqui em usuário, tá? Tudo que está aqui em usuário, ele vai herdar. Tá? Ele vai herdar tudo isso que a gente já escreveu aqui, ele vai estar herdando. E aí eu vou fazer a especialização. Então, eu vou criar meus atributos privativos aqui. Imagina que ele vai ter lá os pontos, a quantidade de pontos acumulada. Ele vai ter lá o ranking dele, o jogador. Tá bom pra gente entender. E aí, os métodos public dele. O que ele vai ter, então? Ele vai ter lá os 7 pontos. Void, perdão. Vou fazer um construtor para ele. Jogador. A gente não fez o construtor aqui. Vai ter o jogador, que é um construtor dele. O que ele vai ter? Ele vai ter lá um void 7 pontos, recebendo um inteiro, inteiro de valor, tá? Ele vai ter um void 7 ranking, vai ser um inteiro de valor. O que esse cara vai ter mais? Ele vai ter lá um inteiro de get pontos, getter dele, né? Um inteiro de get ranking, tá? Aqui pra gente não complicar muito aqui, sei lá, um void acumula pontos, tá? Ele também recebe um inteiro de valor. A gente pode ter lá um void exibe usuário, exibe jogador, tá? E aqui a gente podia ter antes disso, né?
Void altera ranking. Quando ele recebe lá um determinado valor, você poderia criar um critério, né? E etc, etc. Muito bem. Tá, então a gente colocou ali, né? O que a gente vai fazer agora? Vamos fazer as nossas declarações, tá? Então o primeiro elemento que a gente criou, né, é o nosso construtor aqui. Então não tem atributo nenhum, jogador, dois pontos jogador. Eu vou usar aqui para zerar pontos. Pontos começa com zero e ranking começa com zero, tá? Meu construtor eu vou usar para inicializar ali o pontos e o ranking, né, toda vez que ele for criado um novo elemento. Muito bem. Fazer os sets e os getters, não tem segredo, né? Como já disse, ficou chato até. Set pontos, int valor. Nosso setter simplesmente pontos recebe. Opa! Pontos recebe valor. Muito bem. Void jogador. Set ranking. Ele recebe um int de valor também. Tá? Então o ranking recebe valor. Muito bem. O getter, int de jogador, get pontos, tá? O que, que ele vai ter? Ele vai simplesmente retornar os pontos para nós. Opa! Tá. Os pontos para nós. O que mais? Int. Outro. Opa, bati errado, perdão. Jogador, get rank, opa, get. Vocês perceberam aqui, pessoal? Olha só, o meu dev aqui. Olha o que aconteceu ali no meu dev, pessoal. Ele já detectou ali, olha lá, o get nome e o get apelido, por causa da herança. Olha lá que legal. Né? Mesma coisa o setter, ó. Se eu pegar aqui o set também, ó. Olha lá, ó. Né? Já pegou ali, ó. E a mesma coisa se eu pegar aqui o exibe, ó. Exibe. Ah, o exibe dado ele não pegou ainda. Tá, tudo bem. Ah, por causa do inteiro, que não tem, tá dando o inteiro ali. É, então, ó lá, get, né? Já tá até aparecendo ali, ó. Aqui é get ranking, né? Esse eu não vou redefinir. Return ranking. Return ranking. Né? O que mais? O jogador, o acumular pontos, opa, acumula pontos, ele recebe um índice de valor também, né? Aqui é para a gente acumular, então, 7 pontos, a gente já fez isso anteriormente, né? É igual a get pontos, né? Mais o meu valor. A gente já fez isso anteriormente, em outro exercício, algo parecido, né? Para acumular valor, acumular ranking, jogador, né? Acumula ranking, acumula, altera ranking, int de valor, né? A mesma ideia, set ranking, né? Get ranking é igual a ranking, get ranking, mais valor, para incrementar o ranking dele. Então, coisa bem simples, só para a gente mostrar a ideia aqui. Né? Void jogador, tá? E aí o exibe, ó, agora sim, aqui agora é void, né? Por que, que aqui não apareceu, Alexandre? Porque não era void, né? Aqui é int, né? Ele mostrou todos os int. Aqui, ó, tá vendo que tá mostrando todos os void. Exibe jogador, ó, já localizou o exibe usuário, tá? Mas vamos fazer assim, ó, exibe jogador, que é o que eu vou escrever realmente agora, né? Só que quando eu for exibir o jogador, eu quero mostrar os dados do jogador. Mas eu tenho que mostrar os dados dele como usuário também aqui, ó. Então, olha que legal. Exibir usuário, era para ele ter pego, mas não pegou, não sei porquê. Deixa eu ver se eu escrevi errado. Exibir usuário, não escrevi certo. Exibir usuário, tá tudo bem, não deve ter problemas não.
E aí, ou seja, ele vai mostrar os dados que já está lá do usuário, aquele código que já está escrito, e aí eu só complemento. Pontos, tá? Pontos, concatenado com get pontos, tá? Concatenado com get pontos, concatenado com endline, cout, ranking, concatenado, ali vai dar um erro, porque eu não coloquei concatenado, né? Concatenado com get ranking, concatenado com endline. Aqui vai ficar estranho, porque não vai aparecer o usuário aqui. Na verdade, então eu vou fazer o seguinte, ó. Nem vou dar esse cout aqui, ó. Vou tirar daqui esse cout aqui, ó. Nome e apelido. Eu vou botar aqui, falando que é jogador. Dados do jogador. É, aqui eu vou falar. Antes de passar o dado, eu vou... Dados do jogador. Jogador. Né? Tirei de lá, joguei pra cá. Aí vai dar dados do jogador. Mostra o nome, o apelido e o ranking. Muito bem. Legal. Aqui a gente fez o jogador. Né? Aqui a gente fez o jogador. Aí vamos fazer um administrador. Tá? Vamos fazer um administrador. Então, vamos criar mais uma classezinha. Estamos criando várias classes agora nesse projeto, né? Novo. Oh, meu Deus. O mouse aqui, tá? Novo arquivo fonte. Yes, tá? Vou salvar e esse vai ser o administrador.cpp. Tá? Então, olha só. Aqui vai ser a nossa classe filha. AD administrador criada a partir da herança de usuário, né? Usuário. Então, class admin, vou chamar admin aqui mais curto, né? Vou chamar certo, vai. Administrador, preguiça, né? Administrador, public, usuário. Então, olha só, este cara aqui já está criando, né? Já está sendo uma herança. Private. As características, vou falar aqui um numérico aqui para falar o número do setor que o cara pertence, que é o administrativo dele. Public. Aí o que, que ele vai ter? Ele vai ter lá seu setter, setter setor. Tá? Int valor. Ele vai ter ser lá o seu int get setor, bem simples, né? E ele vai ter lá o seu void exibir administrativo, vai. Né? Exibir administrativo só para exibir os dados desse amiguinho aí. Aí agora é só fazer a ideia void administrativo set. Olha lá, set apelido, set nome, set setor. Aí já mostrou lá, então set setor. Opa, int valor, né? Então setor recebe valor, tá? Setor recebe valor. Int administrador. Opa, meti errado aqui. Administrador. Get setor, return setor, muito bem. E aí o que fica faltando aqui? Fica faltando só o nosso exibir administrador. Olha lá, exibe admin ou exibe usuário? É o admin, né? É o admin, né? Mas aí eu vou fazer o seguinte, cout AN, dados do administrador, os pontos barra N, tá? Aí eu vou mandar aqui um exibir, não está aparecendo ali, exibir usuário, exibir usuário, né? Igual a gente fez no outro, e aqui cout setor, concatenado com o setor. Muito bem, muito bem, muito bem, tá? Aqui eu acho que deu pra gente entender, já fizemos aqui, né? O que, que a gente vai fazer agora? Vamos só instanciar. Então vamos lá no nosso main. Quando a gente criou o projeto, ele já criou o main para nós aqui, né? Tá?
Olha, o stream, deixa eu ver o que eu vou precisar aqui. Acho que só um use namespace. Não, nem precisa, mas eu vou precisar aqui o quê? Eu vou precisar dar um include aqui. Tá? Vou precisar dar um include aqui. Em quem? No meu T. No meu T. Administrador. T-jogador, né? Primeiro. T-jogador.cpp. Tá? E vamos dar um include aqui. Include aqui, tá? No nosso T administrador, administrador.cpp. Esse vai ter que ser como header ou como CPP, pessoal. Talvez dê um probleminha ali. Então, vou colocar um link simplesinho aqui para nós. Tá? O que que a gente vai fazer então? Vamos criar nossos amiguinhos aí. Eu vou criar aqui um administrador ADM. Então, estou me instanciando aqui um objeto chamado ADM da classe administrador e estou escrevendo aqui jogador jogue, tá? Cria os dois caras. O que eu posso fazer? Sei lá, jogue jogador, tá? Set nome. Aqui eu vou colocar direto, tá, pessoal? Só para a gente poder já ver. Vamos ficar muito comprido aqui. O nome, JC, né? Jogue.set apelido. Olha lá, já aparece para mim, ó. Aí já reconheceu. JC LV, né? Tá, então já tá lá. O que que o jogador tem mais? Jogue.set pontos, né? Pontos eu vou dar 10 pontos para ele, né? E jogue.setRanking1. Opa, aqui ficou errado. Ponto e vírgula. Eu vou mandar exibir. Jogue.exibir jogador. Tá? Lembrando que eu poderia imprimir jogue, tá? Só os dados de usuário, tá, pessoal? Tá? Eu posso pegar ali, depois a gente faz esse teste aí. Né? E aí eu vou criar ali agora o ADM, ADM.setNome, né? SetNome, tá? Passa um nome aqui, Xandão, né? ADM.setApelido, Olindo, claro, né? ADM.setSetor, né? Um nome simpático, tá? Então tá lá, ADM.set, não, perdão, exibir admin. Muito bem, mandei exibir os dois caras. E olha só o que eu posso fazer ainda, pessoal, que legal. Jogue.exibir usuário. Será que isso dá certo? ADM.exibir usuário. Tá? Exibir usuário. Um eu escrevi exibe, o outro eu escrevi exibir, tá, pessoal? Pode corrigir ali. Não tem problema. Eu vou dar aqui um system pause. Só para dar aquela paradinha esperta. Vou salvar este nosso cara aqui. Tá? Vamos lá, se a gente não errou nada, vamos ver o que aconteceu aqui. Dá um errinho, né? Tem que dar um errinho. Parará, parará, parará. Aqui no tjogador.cpp. Talvez seja isso. Vamos ver se é isso. Vamos ver se é isso. Então, este cara aqui, o Celtic, não pode dar mais nesse contexto. Deixa eu ver se é isso. Isso.
Opa, string ponto. Tá, né? Peraí. Exibir usuário. Ali é exibir usuário. Exibir usuário. Procurado aqui, pessoal. Tá, então eu acho que a gente vai ter que colocar lá mesmo aqui. Deixe-me ver. Deixa eu fazer um teste aqui, pessoal. Vou copiar tudo isso aqui, ó. Eu vou criar aqui no projeto. Tá, copiei. E vou salvar como H, tá? Pra ficar bem rápido aqui. Deixa eu ver, então. Esse aqui vai ser o T... tusuário.header. tusuário.h. Pessoal, substituir isso. Tá, então eu só recriei aqui o meu usuário. Esse aqui já tinha, né? Deixa eu deixar aqui. tusuário.h. Com dois tusuários aqui. Fechar. O teu usuário, vou ver se tem um cara mais ali depois. O teu jogador. O teu usuário.h não precisaria. O teu jogador que eu precisaria, tá? O teu jogador, vou pegar aqui o teu jogador, vou copiar, vou criar uma nova classe. Tjogador.h vai ter que ser como header. Opa, vamos salvar, peraí. Salvar. tjogador.h. Só vou copiar aqui o conteúdo. tjogador.h. Mesma coisa que o administrador CPP, eu vou copiar aqui o código. Vou criar um novo. tadministrador.h. tadministrador.h. Tá, coloquei aqui. No man, em vez de chamar o CPP, eu tenho que chamar o H. Vamos ver se é isso. Não, ainda não. Aqui eu não vou precisar dessa herança. Aqui agora eu já estou colocando aqui. No H eu vou ter que. Na classe jogador, no CPP, eu vou ter que dar um input no H. Não preciso dar um input. Meu vídeo eu não preciso dar um input. O que aconteceu? Esse usuário. Esse usuário. Agora aconteceu aqui. Um beijo para o conta H. Que é jogador public usuário. Usuário, classe usuário. Jogador public usuário. A estrutura está correta. Usuário, chave, private, público, fechei, tá ok. Ele não apareceu aqui. tjogador.h. Público, usuário, jogador. Ah, não. Ou não.
Equador, exibe Equador. Exibe Equador. Pode Equador, exibe Equador. Exibir usuário. Ele só não tem esse de exibir. Ah, só ele que eu usei, né? Tá certo. Exibir usuário. Vou conhecer aqui. Esse cara como vai. Eu vou class name before. Nós não temos nenhum livro que não. Estranhamente. Class jogador, dois pontos. Public usuário. Isso é ótimo, na verdade, por conta. Como ele não pegou a herança, né? Meu usuário ele teria ali. Meu usuário ali ele teria ali o standard pegando. Então não teria problema. Tá? No nosso CPP. Só pergunta dele só. Mesma coisa na estrutura da administradora dele. Pessoal, devido ao tempo da nossa aula, eu vou localizar, eu vou deixar vocês começarem a fazer e aí a gente grava um adicional aqui, tá? Por conta do tamanho da nossa aula, né? Mas eu espero que o conceito e a ideia aqui, só corrigindo esse erro, né? Vocês tenham entendido, tá, pessoal? A gente vai ficando por aqui, espero que tenham gostado. Se gostou, curte o vídeo, segue o canal, dá um clique no sininho. Até a próxima, pessoal. Tchau!